Oi, meus amores, estou aqui no centro. Ó, já estou um pouco bagunçada. Vim aqui comprar umas coisinhas pra mim. Já entrei em duas lojas. Já comprei uma sandália e uma blusinha. Aí eu vou comprar, ver se eu acho uma rasteirinha e um shortinho pra me usar também, né? Vamos ver. Eu não gosto, gente, de vir no centro. Quer dizer, eu gosto, porque é bom demais fazer compra, né? Mas tá muito caro, gente. Comprei uma Havaiana, 80 ou foi R$ 70 a Havaiana. Tá tudo muito caro. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, dá uma curtida aí, dá um like, se inscreve no canal e bora comigo ver esse vídeo. Olha, gente, tô aqui no setor de cama, mesa e banho de casa, né? Tem travesseiros. Hoje eu não vou levar nada de casa, pelo menos vou tentar, né? Porque toda vez eu levo uma coisinha e hoje o dia vai ser só pra mim. Eu não vou nem comprar tanta coisa, só o que eu tô precisando de necessidade. Mas eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Ó, eu tô louca pra comprar depois uma coxa dessa, um kit, né? A minha cama é a Queen. Depois eu vou comprar. Porque a gente tem que ter um limitezinho bom no cartão, né? Pra comprar essas coisas. Depois eu vou comprar também umas fronhas. Fronha não, almofada, né? Essa loja aqui tem muita diversidade, gente. Eu super amo. Toda vez eu tenho que entrar aqui. Essa é na loja do Torra, no centro de Maceió. Gente, encontrei a minha mami aqui no centro e daqui a pouco minha irmã vem. Ah, nós provando a sandália. Eu me apaixonei por essas duas. Mãe tá provando uma dessa e a mulher foi pegar uma preta pra nós ver, né? Ó, gente, essas duas é clarinha, mas ficou muito bonita no meu pé. Gente, encontrei agora meu sobrinho Luan. A minha irmã ali. A gente tá aqui na Oculista, como é o nome disso aqui, né? Numa ótica, que o Luan vai fazer o óculos dele. Olha só isso aqui. Ficou top, hein? Só olhando mesmo que eu não vou comprar não, nada não. Deixa eu ver aqui outro. Pega aí, ô mãe, um que a senhora acha vai ficar bom. O que você acha vai ficar bom em você? É. E tamanho pegou logo grandão. Eu tenho um, nem lembrei de... É isso mesmo. Perto ficou perplexo com o tamanho do problema. Eu tô passada, chocada. Meu Deus. Eita, Raizinha. Gente, tô aqui na casa da manhã, viemos direto pra casa, acabei não gravando mais nada lá, porque com a dor de cabeça foi que eu acordei cedo. Ontem eu fui dormir tarde e hoje acordei cedo, aí fiquei com uma dorzinha de cabeça, gravei um pouquinho pra vocês. Mas enfim, estamos aqui na casa da manhã, já é de noite. Vou mostrar minha sobrinha pra vocês, que é uma coisa mais linda. É o último dia de São João, é que pode dizer assim, é, né? E daí a gente nem curtiu aqui em casa, por isso que eu nem gravei nada de arraiar. Mas agora, olha! Mostra o teu vestido. Olha! Mostra o teu vestido, Lulu. Que linda! Aí, agora a gente vai jogar. A gente não, né? Ela vai brincar de chuvinha. Como é? Traque-traque e coqueirinho. A Matu tá mais linda! É. E aí a gente vai tomar aqui um cafezinho, canjiquinha, tem pamonha saindo, cafezinho, pãozinho,
Bem simples mesmo, porque a gente vai ficar só aqui em casa mesmo, né? Não vai fazer nada demais. Tem um milhinho ali, mas não sei se a gente vai comer, porque vai dar trabalho ainda, né? E tudo aqui, a gente quer simplicidade, porque tá todo mundo cansado. A gente chegou em casa tarde, gente, do centro, batemos perna, tá todo mundo cansado aqui. Mas enfim, é isso aí, vamos lá. Gente, Luan tá quase morrendo. Olha pra isso. Tirou uma foto, registrou o momento, pronto, tudo certo. Amores, outro dia por aqui. Vocês me acompanharam aí um pouquinho de São Pedro, acho que é São Pedro, se eu não me engano, que é a última fogueira. Então aqui já estamos em outro dia, a gente fez nossas compras do mês, né, nossa feira, nossos alimentos. E eu vou mostrar pra vocês agora a gente organizando, já escureceu, já tá de noite. E eu vou mostrar pra vocês também as comprinhas que eu fiz lá no centro, né, daqui de Maceió. Então bora lá, se você ainda não curtiu esse vídeo, curte esse vídeo agora e bora lá. Bom, gente, aqui nessa sacolinha tá os alimentos, aqui também uma parte e aqui verduras e frutas, tá? A parte de mistura, coisas que vão na geladeira, iogurte, essas coisas, eu já guardei até pra não estragar. Aí agora eu só vou organizar essa parte. Eu comprei uva, vou lavar, sanitizar tudo bonitinho e vou guardar pra ficar tudo limpo. Gente, vou mostrar um pouco das verdurinhas, né? Já organizei aqui embaixo, que foi o meu armário, as compras. Ignore um pouquinho ali, gente, porque é louça, é dia a dia, é rotina. Toda casa sempre tem uma loucinha ali, eu vou lavar antes de dormir, tá? Aqui eu comprei batata, tomate. Gente, eu fiquei indignada. 4 cebolinhas, olha pra isso. R$3,37. Caríssimo. Comprei limão, uvinha. De fruta eu só comprei uva e laranja. Aí laranja eu comprei um monte. Comprei 2 pimentão, 3 cenourinha. E de laranja eu comprei, ó, um monte, porque eu vou fazer suquinho, né, de laranja. Meu esposo tá um pouco gripado e é muito bom. Até o suquinho de limão também a gente gosta bastante.
E agora eu vou guardar. Gente, eu só vou lavar aqui mesmo, sanitizar a uvinha. Eu vou deixar um pouquinho na água sanitária, uns 5 minutinhos. E pronto. Essas verduras aqui eu só lavo quando eu vou pegar, porque fica mais organizado na minha geladeira, tudo no saquinho. Aí quando eu for utilizar, eu pego, lavo e utilizo na minha comida. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. Amores, agora eu vou mostrar pra vocês as minhas comprinhas. Tcharam, tcharam.